ticket que eu não sabia o que era. Aí a Baby disse que era porque tava farmando dinheiro. É. Matei ele? Aí eu disse, ah, cara, não tenho muito o que fazer não, tá ligado? Foi ticket. Aí eu pedi pra ele abrir, né? Caralho, não. Ele... Para aqui, viado.